Silvio Tasso La Salvia, mais conhecido como Bita, nasceu em 11 de agosto de 1942 na cidade de Recife, no estado de Pernambuco. Bita começou a carreira nas categorias de base do Náutico em 1958. Ele era irmão do também atacante Nado, ídolo do Timbu. Bita se tornou profissional em 1962, aos 20 anos, tornando-se titular absoluto e fundamental na campanha do Náutico na conquista do título estadual de 1962. Com talento de sobra e artilharia certeira, Bita ganhou os apelidos de Garoto de Ouro e Homem do Rifle. No Timbu, Bita foi hexacampeão pernambucano, tricampeão da Copa Norte, campeão da Copa dos Campeões do Norte. Também foi artilheiro do Campeonato Pernambucano em 3 oportunidades, em 1964, quando marcou 24 gols, em 1965, com 22 gols marcados, e em 1966, com mais 20 gols. Também foi goleador da Taça Brasil de 1965 e 1966. No certame nacional de 1966, Bita marcou 4 gols na vitória do Timbu em cima do Santos de Pelé por 5-3. Bita é o maior artilheiro da história do Náutico, com 223 gols marcados. Ele também teve uma rápida passagem pelo Nacional do Uruguai e foi tricampeão pernambucano pelo Santa Cruz. Após sofrer com lesões, Bita deixou os gramados aos 30 anos. Bita nos deixou em 27 de outubro de 1992, aos 50 anos, vítima de câncer. Bita é o craque para sempre!